Tem uma imagem na minha cabeça que foi do ano passado, que foi quando eclodiu a crise econômica nos países ricos. A primeira leva de brasileiros que estavam no Japão, que vieram trabalhar no Brasil. E eu tive a oportunidade de encontrar com um deles em Recife, trabalhando no estaleiro Atlântico Sul. E eu pude sentir o orgulho que aquele companheiro estava de poder ter vindo para o Brasil trabalhar, diferentemente do momento em que ele tinha saído do Brasil para poder sobreviver no Japão. Nós hoje temos alguns milhões de brasileiros morando no exterior. E nós hoje podemos dizer com muito orgulho que o Brasil oferece hoje mais oportunidades do que alguns países que nós consideramos países ricos, países de primeiro mundo. E certamente haverá espaço nas mais diferentes áreas para que os brasileiros possam voltar, inclusive no mundo, eu diria, da pesquisa, no mundo da ciência. Tem muita gente voltando para o Brasil. E eu acho que esse será um caminho que não tem mais retorno. Obviamente que ficará lá fora as pessoas que constituíram família, que queiram ficar lá fora, ou que tenha alguma coisa muito vantajosa para ficar lá fora. Mas se a economia brasileira continuar a crescer no ritmo que está crescendo, eu penso que não faltará lugar para que os milhões de brasileiros que estejam fora comecem a regressar para o nosso país e aqui prestarem o trabalho que estão prestando lá fora, quem sabe, de forma muito mais prazerosa. Eu estava agora dando uma entrevista para a imprensa estrangeira e eu estava lembrando algumas coisas importantes que estão acontecendo no Brasil. A Dilma será uma presidenta que tomará posse e ela não receberá nenhuma herança maldita, como eu disse que recebi e como outros presidentes recebem pelo mundo afora. Porque a Dilma ajudou a construir o Brasil que ela própria vai receber. Mas eu estava dizendo na entrevista coletiva que a situação do Brasil hoje é uma situação altamente privilegiada se comparado a muitos outros países do mundo. Eu não imaginei viver até o dia em que eu pudesse dizer isso. E muito menos eu imaginei em algum momento que eu iria dizer isso no final do meu mandato na presidência da República. Jamais imaginei, porque todas as vezes que eu concorri às eleições neste país, o país estava quebrado. O país estava tão quebrado que muitas vezes eu me perguntava se valia a pena as pessoas que me diziam que o Brasil estava quebrado, se valia a pena eu ser candidato a presidente. Havia gente que dizia que o país não tinha jeito. E certamente o Brasil não teria jeito se a gente olhasse o Brasil com os mesmos olhos que alguns olharam o Brasil durante muito tempo. Era preciso fazer algo diferente. E era preciso tentar incluir aqueles que estavam fora do mercado, fora da universidade, fora do consumo no Brasil, para que essas pessoas pudessem contribuir com o crescimento do Brasil. E hoje, quando a gente olha o mundo, e pode pegar a Alemanha, pode pegar os Estados Unidos, pode pegar qualquer país, possivelmente só a China é que pode ter coisas mais importantes. Mas de todas as hidrelétricas que estão sendo construídas no mundo hoje, as três maiores estão sendo construídas simultaneamente no Brasil: Santo Antônio, Jirau e Belo Monte.
De todas as ferrovias que estão sendo construídas no mundo, certamente três das maiores estão sendo construídas no Brasil. A Ferrovia Norte-Sul, que estamos terminando e que vamos começar o trecho Anápolis, Estrela do Oeste e São Paulo. A Transnordestina, que é uma ferrovia de 1.900 quilômetros, ligando Pernambuco ao Ceará, Suapa-Pecém, passando por Eliseu Martins do Piauí. E a Oeste-Leste, que eu vou dia 14 dar início de obra na Bahia, ligando o Porto de Ilhéus à Ferrovia Norte-Sul, no estado de Tocantins, e com um projeto futuro para chegar até Belém. Se você imaginar o que está acontecendo na área de energia, na área de combustível, possivelmente as quatro maiores refinarias do mundo em construção estão sendo construídas no Brasil hoje. O Comperj, aqui no Rio de Janeiro, que é um projeto de 20 bilhões de dólares, a refinaria do Maranhão, que é um projeto de uma refinaria de 600 mil barris-dias, que vai precisar de um investimento de 19 bilhões de dólares, a ferrovia do Ceará, a refinaria do Ceará, que é para 300 mil barris-dias, com investimento de quase 15 bilhões de dólares, a refinaria Abreu e Lima em Pernambuco, que está no estágio mais avançado, num custo de 12 bilhões de dólares, e a Clara Camarão, lá no Rio Grande do Norte, que está pronta para inaugurar, essa é uma pequena de 35 mil barris-dias. Ou seja, na verdade, os investimentos em refinaria, nesse período, vai chegar a quase 60 bilhões de dólares para construir refinarias, que o Brasil não construía desde 1980. O Brasil não fazia uma refinaria. Além disso, vocês brasileiros que moram no exterior, que haverão de um dia regressar de livre e espontânea vontade, não por necessidade, mas porque já cumpriram com aquilo que levou vocês para fora e a perspectiva aqui dentro será muito melhor, nós temos, além disso, nós temos o investimento previsto de 224 bilhões de dólares pela Petrobras na exploração do pré-sal. Acho que não existe na indústria petrolífera do mundo nenhum país que tenha um investimento programado em tão curto espaço de tempo que vai transformar o Brasil num dos países mais poderosos na indústria petrolífera. Lembrando que foi exatamente no nosso governo que aconteceu, há 3 meses atrás, a maior capitalização da história do mundo capitalista. Aí, sinceramente, é um paradoxo na minha vida, porque eu nasci metalúrgico, depois virei socialista, depois criei um partido socialista, e foi exatamente esse metalúrgico socialista que vai passar para a história como o presidente que promoveu a maior capitalização da história da humanidade. Ou seja, a Petrobras que valia apenas 15 merreca de bilhões de dólares, hoje vale o equivalente, o valor dela, sabe, é praticamente 203 bilhões de dólares, ou seja, a segunda empresa de petróleo do mundo, a quarta empresa em energia do mundo. E, portanto, é esse Brasil, sabe, que vai ter, sabe, daqui a 4 anos a Copa do Mundo. É esse Brasil que daqui a 6 anos vai ter as Olimpíadas. Coisas que a gente jamais imaginava que fosse voltar para o Brasil. Porque o pessimismo aqui era tão grande. Hoje eu vi no jornal, Celso, que o Brasil é o país de maior otimismo na América Latina. Olha só a cara do presidente para você ver o que é otimismo. Esse país que depois de eleger o metalúrgico, elegeu uma mulher presidenta da República. Esse país merece tratar os nossos compatriotas que moram no exterior de forma mais humana, de forma mais civilizada. A gente pode falar aqui, viu, Celso, porque não é demérito para ninguém. Era uma visão. Ou seja, eu cheguei a encontrar embaixador em alguns países em que ele tratava o brasileiro
indocumentado como se fosse um marginal. Ou seja, ele poderia ser um marginal para o país, mas não para o nosso embaixador. A nossa embaixada era o único refúgio que ele deveria ter. Eu lembro de uma discussão que eu tive uma vez com o cônsul, em que eu falei, não, porque os brasileiros que estão marginal, não, meu filho, você não pode dizer isso. O governo do país pode dizer, mas você não. Você tem que pegar esse brasileiro e trazer para dentro de casa. Essa é uma mudança de comportamento, é uma mudança política, é uma mudança cultural que tem que acontecer. Eu não me iludo, Celso, que nós cumprimos tudo o que nós nos prometemos. Vocês estão lembrados que eu fiz uma carta aos brasileiros que moravam no exterior, em 2002. Portanto, o compromisso que tiver lá não é de agora, não. E nós cumprimos tudo, não cumprimos, Celso, que estava na carta. Agora, também não me iludo, porque acho que a vida é assim. Na medida que vocês conquistaram tudo, ao invés de vocês falarem obrigado, vocês vão apresentar uma pauta mais dura ainda, uma pauta com umas coisas, e é assim mesmo que tem que ser. E a gente não tem que ficar de cara feia porque vocês apresentaram uma nova pauta. E se vocês apresentarem uma pauta e a gente atender, vocês vão fazer outra pauta. Assim caminha a democracia. Assim caminha as conquistas da humanidade. E assim caminha as conquistas dos nossos brasileiros que estão no exterior. Então, companheiros e companheiras, eu sei que eu ainda vou viajar o mundo, eu sei que eu ainda vou encontrar muitos de vocês, mas eu queria dizer para vocês, eu sonho que não está longe o dia que só estará no exterior o brasileiro que quiser estar no exterior. Ou porque ele foi trabalhar, ou porque ele foi convencido pelo salário, ou porque ele foi estudar, ou porque ele foi jogador de bola, qualquer coisa. Mas ele não estará mais fora, fugindo daquele tempo tenebroso em que nós passamos 20 anos sem gerar emprego em lugar nenhum nesse país. Ou seja, muitas de vocês foram embora para poder adquirir o direito de comer outra vez. E nós queremos dizer para vocês, esse país está pronto para garantir o direito de comer a todos os brasileiros aqui dentro do Brasil. Estou certo? Eu estou certo que o Brasil tem pela frente alguns anos excepcionais. O que está acontecendo nesse país é uma coisa que eu sonhei muito tempo e que muitos de vocês sonharam. Esse país não pode mais ser governado para 30% da população. Eu vi esse dia num jornal, fico até me deleitando de alegria quando vejo que um jornal que sempre falou mal de mim é obrigado a dizer numa manchete que a classe D já é mais numerosa dentro das universidades do que a classe A. Ou seja, na verdade, a classe D, nesses 7 anos, cresceu 5 vezes o número de gente mais pobre na universidade. No ProUni, 40% dos estudantes são negros e negras. Certamente nós temos no ProUni hoje no Brasil, Celso, mais estudantes do que tudo que a gente teve a vida inteira na história desse país. Então eu acho que está perto do dia que a gente vai chegar no banco, o gerente vai ser negro, um dentista vai ser negro, um médico vai ser negro, o embaixador vai ser negro. Está chegando a hora. Está chegando a hora e eu acho que isso é uma conquista extraordinária de todos nós. Eu queria lembrar vocês que quando na crise econômica de 2008, os países europeus, alguns começaram a perseguir os imigrantes, alguns começaram a perseguir até ciganos, outros começaram a perseguir não sei quem. Aqui no Brasil, nós legalizamos mais de 150 mil paraguaios bolivianos, companheiros que viviam na ilegalidade, nós trouxemos para a legalidade para dizer que a gente não vai resolver o problema da incapacidade de governança dos dirigentes, jogando a culpa no coitado dos imigrantes, como se tenta jogar no mundo inteiro. Então, parabéns. No meu discurso estava dizendo que eu ia dar posse, mas vocês já tomaram posse, já foram apresentados. Então, considerem-se empossados. Vocês não vão ganhar nada, apenas mais responsabilidade e mais prazer de servir o Brasil lá fora. Um beijo no coração, um grande abraço e até outro dia.